E aí pessoal, bem-vindos ao canal de Gameplay. A notícia de agora é mais uma vez sobre Bayonetta 2. Depois daquele Nintendo Direct que teve com diversas informações, tem um vídeo aqui no canal. Você que perdeu o Nintendo Direct ou então não saca tanto de inglês, dá uma olhadinha aqui no canal. Vou deixar o vídeo aqui na descrição pra você ficar por dentro de tudo que aconteceu. O vídeo fala tudo sobre aquele Nintendo Direct. Tem 18 minutos o vídeo, é um pouquinho comprido, mas vale a pena. Mostra imagens, eu falo tudo o que aconteceu, tá bem legal, dá uma olhada lá. Esse vídeo é para falar sobre as versões do jogo Bayonetta. Versão digital, versão física e versões especiais, tá? Vamos começar pelas versões especiais. A Europa até agora foi a única que divulgou todas as versões que vai ter para a localidade. Ela divulgou três versões. Uma versão simples, que vem com um jogo físico Bayonetta 2, somente a versão avançada, que é... Tem o Bayonetta versão 2 e versão 1 em disco físico. E a versão de luxo, que é uma caixinha que vem com a versão física do Bayonetta 2, do Bayonetta 1 e um livro ilustrado. E vem uma caixinha toda bonita, toda temática do Bayonetta 2, tá muito bonito. Essa versão de luxo, ela virá uma quantidade especial. Somente 15.300 unidades serão vendidas. Então quem quiser comprar, o pessoal da Europa... terá que correr para comprar ela. Logicamente ela vai ser mais cara, não vou divulgar o preço dela, mas vai estar disponível para a galera que quiser essa versão. O livro é bem bonito, vocês vão estar vendo aqui que eu vou deixar rolar o vídeo sobre o anúncio lá da Europa. E o livro é bem bonito, com todas as imagens, com as artes do Bayonetta 2, e numa caixinha toda especial. Tá bem legal essa edição da Europa, tá bem legal essa edição da Europa. A gente fica aqui na expectativa que venha também para a América, não pra gente, porque a gente aqui no Brasil é muito difícil comprar edição de colecionador, porque é muito caro aqui no Brasil e também não vai sair essa versão pro Brasil. Mas para quem gosta de colecionar, já saindo nos Estados Unidos, já é uma boa que pode importar. Tem muita gente que importa, né, edição de colecionador, já pode ir lá e importar essa versão. Na América, só foi confirmado, até no Nintendo Direct mesmo, que a versão física virá com o Bayonetta 1. Só que não foi informado se virá em disco físico ou se virá em código download. Não foi divulgado isso ainda. A versão europeia, sim, já disse que vai vir cada uma no seu disco na versão física. A versão americana, a Nintendo of America, não divulgou ainda se virá em disco físico. A gente fica nessa dúvida. Mas a gente já sabe que o Bayonetta 1 vai vir. Ou em mídia física ou em mídia digital. No eShop, agora sobre a versão digital. A Nintendo anunciou também no Direct que as duas versões, tanto o Bayonetta 2 quanto o Bayonetta 1, irão estar disponíveis no eShop para compra. Só que ela não informou quanto será o valor de cada uma. A única coisa que ela informou é o seguinte: se você comprar a versão 2 junto com a versão 1, o preço sairá por $59.98. Então, o que dá a entender é, versão Bayonetta 2 terá um preço, versão Bayonetta 1 terá outro. Não sei se quando você somar vai dar o 59.98, acredito que não. Pelo visto, vai ter um preço X Bayonetta 2, Bayonetta 1 vai ter um preço Y, que juntando daria mais do que 59.98. Porém, se você comprar as duas versões juntas, lá na hora de você pagar, terá uma promoção e você comprará e irá ser cobrado $59.98. Ou então, quando você comprar um, automaticamente quando comprar outro, abaixa o preço do outro. Provavelmente deve ser isso, deve ser o mais lógico. E outras informações sobre a versão digital também foram divulgadas, como o tamanho. Foi divulgado que o tamanho de Bayonetta 2 em disco, para quem comprar no eShop e baixar, vai ser 14.6 GB, tá? As duas versões juntas, tanto a do Bayonetta 2 quanto a Bayonetta 1, será 32.2 GB, o que dá a entender que, fazendo a conta, que a versão 1 terá 17.6 GB. Eu achei engraçado isso, porque a versão 1 terá um tamanho maior do que a versão 2. Teoricamente a 2 é mais nova, talvez a compactação esteja melhor, não sei. Talvez por ter sido um port, né? Uma remasterização, ela acabou ficando maior para não mexer muito no desenvolvimento que teve anterior. Essa informação que eu tinha para trazer para vocês sobre as versões do jogo Bayonetta 2 e Bayonetta 1. Assim que tiver uma informação sobre a Nintendo of America, que ela se pronunciar se vai ter ou se não vai ter versão física, se vai vir versão digital junto com a física, eu trago aqui um novo vídeo para vocês, para deixar vocês informados. Se gostou do vídeo, curta. Se você ainda não inscreveu no canal, inscreva-se. É muito importante para o crescimento do canal. Se você quer ajudar no crescimento do canal, comenta com seu amigo que gosta de Nintendo, que gosta de Wii U. Compartilhe o vídeo que você mais gosta, compartilhe esse vídeo para que ele fique sabendo que o canal existe e venha aqui ficar informado junto com a gente. Para você que não sabe ainda, tem um Facebook, existe a página Digplay
no Facebook. É só você clicar aqui no topo, no, ali no íconezinho do Facebook, e você cai direto na página. O nome da página é Canal Digiplay. Entra lá, curte, que eu disponibilizo todos os vídeos que eu lanço aqui no YouTube, eu disponibilizo lá. Então, se você estiver navegando no Facebook, quiser saber se é um vídeo novo e não estiver no YouTube, acessa a página do Digiplay que você vai ficar lá informado. Até o próximo vídeo. Valeu!